Salve rapaziada ligada aqui no Alambrado Alvinegro. Você que estava acompanhando aí o redação, meu timão com o Becker. O Coringão vem de seis jogos, cinco vitórias e um empate. Ninguém no Brasil tem um retrospecto tão impressionante como o Corinthians nos últimos seis jogos. Vai Coringão, você que está aqui no Alambrado Alvinegro, no meu timão. Segue a gente também no Alambrado Alvinegro. Tem o link do nosso, do nosso canal aqui embaixo para você seguir a gente no YouTube também. Tô aqui com o Cascão, toco o hino do Corinthians aí, Cascão. Eu tô dando as postagens aqui. O que tá fazendo Pô, eu na verdade tô feliz de estar aqui, tô feliz porque primeiro que a gente tem nosso personagem ídolo de hoje, que é demais, grande ídolo do José, como que é, José Costa Guiar, né, o Zeca, grande, o grande Zeca. Zeca, José o Melo Zeca. da Costa Guiar. Sempre falo isso daí e agradecer o mestre Cuca tá abrindo aqui, agradecer o mestre Cuca oh. Burgers, que é nosso parceiro das antigas aí, tem uns lanches fera aí. Inclusive, trouxe para o nosso grande Rosinei. Estava é? bom o lanche, Rosinei? Estava bom demais. Obrigado, <laughs> obrigado. você está aí, viu, cara? Eu que agradeço pelo convite. Obrigado, obrigado, obrigado pela sua convite. história no Coringão, né, mano? Pô, pô, legal, pô você legal, é foi verdade. monstro. Eu que agradeço, né? Um... Foi, não? Você é monstro. Porque, maravilhoso o um período ali naquele clube maravilhoso. Quanto tempo de Coringão? Rapaz, Contando eu, tudo. Eu cheguei no Corinthians com 13 anos, né? Molequinho. Fiz 14 lá. Eu cheguei dia 28 de abril. De 98 e fiz aniversário dia 3 de maio. Então, fiz meu aniversário ali oh, no Corinthians. Cinco dias depois, cara. Cinco dias depois. Cara, esse lance de marca. O primeiro dia chegar que passou num teste, não sei. Marca assim é foda, né? Marca não, o não jogador, Você fez não. teste no terrão, eu, teve eu tudo fiz isso. teste no terrão. Eu passei. Foram bons anos ali, né? Na, na base do Corinthians, né? Passando por aquele. A gente ali, a gente. A nossa chuteira durava. Nem durava nem um mês. E daquela rapazela toda, quem, quem, qual era a rapazela que estava com você, que subiu com você, que foi revelado, com, que você conhece desde moleque, desde os 13, 14 anos lá do Corinthians? Cara, foi uma galera boa ali, o Coelho, o Betão, o Wendel é quem vem do volante vem volante, né? volante Bruno tá é, Bruno Otávio. O Bruno Otávio é um é mais novo né mas também passou pelo terrão lá o tá com os cabelo branco Bruno o Otávio, Bruno Otávio. É, tá vendo tá bastante cabelo branco a gente se encontrou <laughs> esses dias, até brinquei com ele falei rapaz acho que vocês que que eles falaram que eu era o senhor que eu né? era o mais velho né que eu, ah, você, você falsificou a sua idade não, não, mas jamais. você é o mais velho dessa geração aí não. Dessa não. molecada da base é. aí do Corinthians que subiu. São mais novo. São mais novo, Porque tem também o <laughs> Júlio velho, César, goleiro. O Júlio César também, Júlio César, o Thiago, goleiro. Thiago Marcelo. O Thiago, goleiro. Ele foi para o português depois, né? É, chutava, cobrava falta, ah, tinha um falta. falta, exatamente. É. Tinha uma galera boa. Subiu uma, uma geração muito boa ali dos 8-3, 8-2, né? Que é a geração que, que era da minha geração. Marquinhos, zagueiro. É. É... O Gil também já era daquela geração, lá um pouco mais velho, né? O Gil Everton. Você galera... vê, e falam que o Corinthians não revela. O Corinthians que tem acho que 11 copas, copinhas, copinhas né? Que são 11. É o recordista até hoje. muita gente fala que a dificuldade que o Corinthians tem é revelar jogador, mas não é bem verdade. O Corinthians. Consegue revelar Sim. bons valores, né? O Corinthians revela muitos jogadores, né? Acho que, eu, eu acho que a diferença ali é a forma, a, a venda, né? Acho que o Corinthians vende é, muito barato. Na verdade, sempre né? tem um gatinho no telhado, né? Então os caras vão. Cara. Faz da base um balcão de negócio, a gente fala isso há muito tempo, né? Mas a sua geração é assim. ainda talvez tenha, como agora, tenha tido uma necessidade Sim. de fazer a molecada jogar, né? Eu falo que é, a gente... Pegou a cascuda ali no Corinthians, né? Hoje é. você tem uma estrutura gigantesca ali dentro daquele clube que merece, né? Essa estrutura que tem. Mas a gente pegou a, a, a ladeira ali do Corinthians, né? Porque, é, <laughs> pô, tomava banho no, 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 no container, né? Lá no Parque Ecológico e hoje... Onde pô, é o estádio um... hoje, né? Não, o container que a gente tomava banho era ali na, onde é o CT hoje, ah, né? Tá. Hoje uma estrutura absurda lá, né? Com hotel, tudo, então... A gente pegou uma. Deu uma. A, deu, a uma deu uma. Falar, pô, se fosse na minha época. ou quando eu fui lá, é, quando eu, eu. Porque na verdade, quando eu tava no México, eu fiz a, a minha cirurgia, aqui com, com o Dr. Joaquim, que eu tive uma cirurgia, eu fiz no Pubis. E aí, quando eu cheguei lá, cara, que eu olhei e falei, caramba, que estrutura. Isso foi em 2000. Você ainda tava jogando? Tava jogando ainda, tava jogando. Então. Eu fico feliz demais, né? Porque ver todo o processo que foi feito ali, tudo que a gente viveu ali, ver o Corinthians essa estrutura é muito gostosa. Você muito joga, legal. você jogou a copinha de 2004, né? O Corinthians jogou a final contra o São Paulo e você disputou toda aquele ano de 2004. Você já figurou ali com, com o time principal, né? E no final daquele ano vem toda aquele, aquela mudança toda. O tite era o técnico no final de 2004, se eu não me engano, do Sim, Corinthians, certo. né? E aí vem o Kia Jorobichian, um maluco lá de fora cheio de grana e traz com ele Calisto. Como é que foi essa mudança de de repente o Corinthians estava ali? um time da molecada e tal, e começou a chegar um monte de estrela Roger, Carlos Alberto, como é que foi essa mudança? É, pra gente, assim é, como eu falo, né, os meninos que jogam na base do Corinthians até hoje tem, tem isso, né hoje menos, mas acredito que eles também devam sentir a mesma coisa quando é, tem essas mudanças que, que vem é, uma pessoa aportando muito dinheiro no clube, trazendo grandes jogadores você, você já começa a pensar pô eu não vou ser utilizado, provavelmente eles vão nos emprestar mas é, vamos ver o que, que vai dar né porque a gente já tinha feito um, um 2004 com o Tite muito bem né fizemos uh, nós eu falo da base né molecada né? a gente não conquistou nada mas assim a gente conseguiu né, manter o, o time da na, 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 na forma que, que merecia naquele momento né com todas as dificuldades que tinha a gente conseguiu manter e quando chega o Kia, com, trazendo aquela, os Galácticos, né? Pô, a gente, pô, agora fala. Cara, ferrou. os Galácticos, que eu vou falar uma coisa pra você parando para pensar hoje, viu? Cara, o Seba pra mim, era a meia boca. Assim, eu tô falando por mim, tá? Zagueiro, diz, pelo amor de Deus. Você veio com é, o nome, hein? Mas veio com o nome. Veio com nome desgraçado. bom mesmo, bom mesmo eram os dois atacantes, né? Esses ah, eram era pica, bom né? Demais, tá louco. Era o, e foi o grande diferencial o do daquele grande time, diferencial, né? Exatamente. O Carlitos Tevez e o Neymar pô, pô, tá, tá louco. louco. Era fácil demais jogar do, do lado deles, né? É, facilitava muito. Né? O Carlos Alberto também, muito bom jogador. E o Mascherano jogador. também, que foi teu companheiro Mascherano, ali de meio campo, né? Mascherano. Marcelo Matos também. Mas o Mascherano Matos... jogou muito pouco. Jogou pouco. O titular era você... E o Matos? É, porque ele chegou para ser o titular, mas acho que ele machucou. Mas ele joga machucou, jogo. O Rosinei ficou titular o campeonato inteiro ele joga um jogo que vocês arrebentam contra o Palmeiras, o Murumbi, isso, ele, ele, que, Inclusive, joga, um dos tá, gols, o masqueiro né? não, rouba a, bola, não ele rouba a bola e o gol no final. Isso. Né? isso, exatamente. Ele rouba a bola no meio de campo, acho que do Gamarra, se eu não me engano. O Gamarra só foi sair jogando, alguma coisa assim. Ele roubou a bola ali, tocou pro o Jô, acho se eu não me engano. É, o Jô foi para a linha de fundo, cruzou e eu só cheguei e fiz o gol. E como é que foi pra você jogar com, com esses caras, com essas estrelas, né? Porque os caras chegaram com muito nome, principalmente o Carlitos e o Mascherano, né? O Sebá menos porque ele tinha até fama na Argentina, mas ele não era tão conhecido, era mais Carlitos Teves e Mascherano, né? Como é que foi a convivência com os caras ali? Cara, a princípio, assim, foi tranquila, né? Porque eles ficavam mais na deles também, é, a gente conversava pouco com eles, né? É, a gente conversava mais com o Sebá, que ele entendia mais o português também, né? E eu também não, não falava espanhol, não, não entendia quase nada que eles falavam. O Betão falava mais com. Ah, o Sebá né? falava bem até, né? O Betão falava o Sebá falava bem português, é. falava bem português. É que o, o Tevez... Porra, o Tevez é, não, não dava não, pra, pra entender. Eu acho que era na Argentina que <laughs> eu ele, porra. Não sei o que acontecia com espanhol, o O espanhol dele era diferente, né? Porra, era, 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 era outro entender. país, acho. Não era, sei lá, de onde ele era. Mas assim, cara, eu como eu te falei, a gente se assusta, né, por ser da base, se preocupa por, por, ah, vai jogar, não vai jogar, vai ser utilizado, não vai ser utilizado. Mas é, cara, as oportunidades a gente, eu já vinha fazendo um bom, uma boa competição, né, em 2004, e assim já sabia que ia sobrar para gente. E a gente ia para o banco, nem ia para os jogos. Que isso era muito comum no Corinthians, né? Pois chegava os caras. Né? chegava os caras que era contratado até hoje assim é os meninos sofrem com isso e eles vêm e dão conta do recado e isso já não é de hoje isso já vem é histórico isso do Corinthians Você pode ver que se você pegar aí sim é verdade. antes que sempre quando o Corinthians está passando por uma situação complicada quem assume a bronca ali é os meninos da base e eles vão e, e muitos deles conseguem dar conta do recado né eu Tive a oportunidade nesse momento e consegui dar, dar conta do recado. Naquela campanha, bom. foram. foram Você jogou a maioria dos jogos Alguém como titular, todos né? Todos os jogos. Todos jogou jogos. todos os jogos? Quase todos os jogos. Porque ó, eu, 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 eu tava jogando, aí chega o pessoal. Aí o Carlos Alberto assume a, a posição. Que o Roger machuca, né? Aí Depois o Roger, o machucou. O Roger machucou. Depois o Roger machucou. Aí eu fui pro banco. Mas você normalmente era um, um terceiro homem de meio. Mas você fazia também um segundo volante? Não, eu, era, eu sempre fui segundo volante. Então Eles me colocavam muitas vezes para jogar um, um pouco mais à frente. É, esse terceiro Às homem. vezes me colocavam de lateral também, né? Dependia Porque aí o bom. Carlos Alberto ia jogar mesmo. É. Mas aquela função do segundo volante era sua mesmo, né? É, aí eu comecei a jogar no lugar do Carlos Alberto. E aí ele, ele veio, não foi tão bem. Eu entrei no lugar dele e assumi a posição. Aí Rápido, ele ficou no banco. Então, você dava depois mais dinamismo. Ele, né pro jogo. Depois ele o Roger se machuca, né, e aí o Carlos Alberto entra, começa a jogar também. E, e foi isso, cara. Foi isso. É, é... eu contei e a história. Que eu... Tá aí, né? Um momento que eu não fazia gol, nem na base eu não fazia gol, e comecei a fazer ah, gol. Não, é, não não era, gol. Não era, na base não era cara de fazer não gol. Não era de fazer gol. Não. E o número que não, chama atenção comecei. é que o Tevez faz 20 gols naquele ano, e você faz 12 Exatamente. mais do que o Neymar. E um dois jogo dois. que é histórico, que até hoje tá na história do Corinthians. Do futebol mundial até que pintou o 7x1 da Alemanha pra cima do Brasil em 2014, mas o Coringão tinha enfiado Nossa, um 7x1 no Santos merda, né? aquele jogo é histórico, é histórico, é o jogo que marca o título do Corinthians em 2005, que é um pouco, Corinthians arrebentou com o Santos. E é um jogo que colocou você também na vitrine. É um também na vitrine Tem sim. bandeira até hoje. Tem bandeira até hoje no né? 7x1. É verdade. Como é, como é que. O é. que aconteceu em campo? O que aconteceu com o Santos? Ou é o time do Corinthians que amassou mesmo? Conta um pouquinho Cara, A gente foi nós. entrou muito motivado, né? Já vinha aquela. aquela... Nela... Meio que rincha, né, do Carlitos Teves e, e o Robinho, né, que o Robinho fazia jogos incríveis contra o Corinthians, e o Teves também, né, vinha no... E aí o Robinho foi tinha ido embora depois. É, né? tanto e que ele aí... falou que, ah, do Corinthians eu não perdi, alguma é, coisa assim. exatamente. Ele exatamente. tinha é. acabado de sair, tanto que jogou, se eu não me engano... O G. é, Wilson, que Wilson, Wilson. Jogou jogou é isso. Se o, o Corinthians faz 1x0, um o Gilson, se eu não me engano, empata, empata o jogo empata ainda, o jogo. Né? Isso com, barril. sei lá, oito minutos de jogo, aí começa o é passeio, esse, cara, você faz o gol de esquerda, no... logo no começo. Primeiro 50... gol foi seu? 56 é. segundos do Primeiro de gol. jogo, assim, se eu não me engano foi isso aí, não tinha nem, não tinha andado nem dois minutos de jogo, eu fiz o gol. E, naque... e naquele jogo, o que você que se sentiu? Porque, é... Foi um nervosismo do time do Santos, é... era molecada, sentiram a pressão, o tamanho do paquimbu da torcida do Corinthians? Em campo, tem a resenha, tipo assim, porque é difícil um placar desse. Sim. Quando bate uns 4, 5 a 0 acho que em campo mesmo, você até não sei se é uma, é uma ética, é algo não escrito no papel, né? É algo que em campo existe muito. Pô, vamos segurar um pouco, pô, estamos tomando de monte. O que, que aconteceu ali? Cara, não não teve conversa nenhuma assim, cara, de ah, vamos segurar nada. A gente foi para cima mesmo, começamos a fazer gol ali, né? E, e, pô, se tivesse oportunidade, com certeza iam fazer mais. Não teve esse negócio, ah, vamos ficar tocando aqui para não fazer mais, não. É, a gente tava jogando com intensidade, logo, lógico, né? Que você pô, amplia um, um placar desse aí. Aí os caras. Muitas vezes acontece dos caras começarem a bater, né? A torcida começa a... a, a é. aquele grito de olé, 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 aí os caras começam a dar aquela. Aquelas pancadinhas. Olha, olha aqui. que da hora, a galera comentando. Não, é? não liga que a gente fica, porque a galera fica comentando aqui no ah, chat, tranquilo. ó. Danilo Neves, não. É, não, o Frederico que então fala, Rosinei meteu dois no Cruzeiro, eu tava no jogo. No x -3. 3. E o Emerson Marinho fala, Rosinei, lembra um dia de você treinando no Parque São Jorge, correndo em volta do campo? Tinha um moleque chato pra caralho na grade falando é toda hora. E aí, Rosinei? A... E aí, Rosinei? Era eu. <laughs> Aí, aí disse que você falou assim: Eita moleque chato da porra. Porque essas coisas é. acontecem, né? Mas você vê que tinha muito fã, né? A galera tá aí ainda. E era legal, porque a gente treinava ali no Parque São Jorge. E aí, como o pessoal, ali no clube, né? Os sócios, o pessoal, eles sempre estavam ali, estavam né? vivendo o treino. E era bacana, né? Pra gente. E aquele era ano muito... tem: aquele ano tem, tem o tem 7 a 1 É o ano marcado pelo pela polêmica toda lá do. Como é que chama aquele ladrão lá? Ah, o Edilson, Edilson Pereira Edilson de Carvalho. E tem um jogo, isso isso ninguém fala, cara. Teve um jogo. Corinthians e São Paulo, que eu tava nesse jogo 3x2 no Morumbi A gente tava junto nesse jogo. É. Que você faz um gol de perna esquerda Mano, em 3D um, no mete, um cantinho. Mete uma é, curva é, na bola, E o assim, São Paulo faz um terceiro gol no pênalti que passaram a mão no Corinthians. Não foi pênalti. Foi no Souza o pênalti? Acho que não, foi Não, o Souza namoro... a bola foi namoroso, rolando. Namoroso, não foi não foi? Não foi amoroso. Não foi pênalti, cara. E o Edilson que tava pitando. E aquele, pô, aquele foi um puta jogo. Foi um jogão mesmo. Se mete o gol e tal. Assim, com o Edil, vocês sentiam alguma diferença com isso em campo ou não tinha nada disso? Eu, bola cara, rolando, segue o jogo. Não sentia nada, nem a gente nem sabia dessas histórias aí, cara. Nem fal, nem era falado é, no vestiário, a gente não, não, não sabia de nada dessas coisas que estavam acontecendo. Quando voltou o jogo, a gente também achou estranho, né? Mas a gente tava ali para fazer. Né, sim o, lógico o nosso papel aí e... às vezes é em pequenas jogadas né aquela aquela faltinha mas o que, que você tem a dizer sobre a galera que fala assim ah o Corinthians ganhou o campeonato manchado esse papo furado aí cara nem, nem esquento com isso porque a gente estava muito Poxa, correu para caralho pô, né, mano? muito muito consciente do que estávamos fazendo e pô pra gente foi foi algo e para mim também, né, cara? Primeiro título subindo da base do Corinthians. Primeiro sabe, ano primeiro no profissional, ano. né? Segundo, Segundo ano. ano. no profissional, sabendo de todas as dificuldades que a gente passou ali, né? Todas as lutas, é, toda a trajetória, né? Você, pô, chegar do interior. Que é, São... que é? Eu sou de Lavrinhas. Lavrinhas, interior, interior, interior de, São de São Paulo? Paulo. É. Perto de quê? É perto de Cruzeiro. É, ah, é uma cidadezinha sei. bem pequenininha mesmo. Cruzeiro eu conheço. E, pô, você sair de lá, né? E, pô, vir para uma cidade grande. É, enfrentar todas as dificuldades que, pô, e, vencer, né? Né? e, e você vencer, acho que assim, isso é, é, é o que eu mais, é o que eu mais tenho, assim, orgulho, né? É, não sei se essa é a palavra, mas é, de ter conquistado o meu objetivo, cara, porque eu sempre sonhei em ser um jogador de futebol. do Corinthians. Cara, não, não importava em qual clube que fosse. você eu, molequinho era corintiano. Eu, não, jogar eu sempre jogar no time seu coração. Eu sempre sonhei em ser jogador de futebol. E isso tava bem, desenhado eu tava bem na desenhado na minha o cabeça, O objetivo entendeu? era esse é, mesmo. De criança eu falava, eu quero ser um jogador de futebol. E não importava se ia ser Claro, para mim eu fico feliz demais de ter sido no, no clube que, eu torço pro, pro Corinthians, então é é Melhor isso, ainda, foi, foi, né? foi perfeito, né? Mas se fosse em outro clube também, cara, para mim ia ser no importado, mas cara foi muito muito mais bacana ter sido no Corinthians porque cara crescer ali dentro daquele clube você vivenciar tudo a história do Corinthians é linda né cara então e daquela, daquela rapaziada toda tem um cara que é muito figurante vê entrevista dele imagina ele na época de jogador porque ele faz o gol do título do Porto da Champions em 2004 Certo? Não foi em 2004, Porto e Mônaco? Sim. Eu tô falando do Carlos Alberto. Sim. E a gente. Ele deve ser um cara, meu, uma figura absurda, ele, né? Ele é Você figurado. tem alguma história legal do Carlos Alberto? Cara? cara, o Carlos Alberto tinha muita história, né? O Carlos Alberto a gente chamava. A <laughs> gente. Pô, até brinco, né? O cara, um cara que tem um coração sensacional, cara. Um grande amigo que eu fiz no futebol. E o Carlos Alberto é muito maluco, né, cara? É... Eles faziam cada loucura. É, eu lembro que a gente ficava no hotel, cara, e aí a gente tinha que ficar controlando ele, porque pô, a gente ficava tinha um corredor que era só só ficavam os atletas, né? Ali não hospedava mais ninguém, só ficava os atletas. Não cara, tinha esse, os vigia, né? Não tinha, não tinha. Mas tinha as câmeras no final do corredor, assim tinha. Ah, as oh, é duro, cara, hein? Cara, esse cara passava correndo pelado pelo, pelo corredor do do, do do hotel, cara, e a gente falava, Carlinhos, vai dar? Vai, dar, Vai ruim. dar ruim. E ele saía correndo de um quarto para o outro. Mas que cara sensacional, cara. É, Carlinhos tem várias histórias dele ali. Tem história que a gente não pode um falar bom, assim, né, não cara? É mas ele é um figuraço mesmo. Cara, tem um razão. tem um rapaz aqui, ó, hater de gente rica, é o codinome dele. Foi isso. É, mas ele fala assim uma coisa que eu que no começo eu achei que era. O Rosinei era um duqueiroz com sangue no olho porque na verdade deve ser novinho ele o Duqueiroz, quando começou me, me lembrou você sabe pelo enfim no, pelo estilo eu sabe? eu eu, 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 de eu jogo. acho o Rosinei mais, mais parecido com o futebol do Elias cara é também cara o cara que chega a marca faz gol porque o Duqueiros tem três gols na Mas caminho, o Duqueiroz, não para mim não não vingou o Rosinei uhum. é mil vezes melhor e o tempo vai dizer. É, o Duque Heróis é um bom jogador, cara. É. Eu gosto muito dele, assim como eu fui também. Eu não, não fui um craque né, jogando. Eu sempre tive muita disposição, e, e aquilo que me pediam para fazer dentro de campo, eu é procurava isso. fazer, né? E eu fiquei bastante bem marcado no Corinthians justamente por isso, por ser um jogador que se entregava, se entregava participava, que participava do jogo ao mesmo tempo que eu tava lá no ataque tentando fazer uma jogada, terminar a jogada eu tava ali ajudando os companheiros na, marcando também, né? então é, e o Corinthians é isso, né o, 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 isso. o que eu falo, cara o, o, eu falo é muitas vezes contratar jogador pro Corinthians, tem que saber qual é a cultura do clube, é. né que você vai chegar num clube, você tem que saber o que, que é aquele clube ali, o que, que a torcida gosta, o que que né, é a história desse, desse clube né, então às vezes eu vi alguns jogadores ali que eu falava, cara, o cara não tem perfil do Corinthians, né, a gente, é, como ex-atleta, ex a gente vê e fala, pô, o cara não tem perfil, não é que o cara não tem condições, né, de ser um, um jogador, assim, de, de jogar, assim, mas ele não tem o perfil do Corinthians, de jogar no Corinthians, de, pô, de ter aquela vibração que a torcida olha e fala, puta, esse cara, por mais que ele jogue mal, mas o cara dá o sangue. E tem cara que passou ali no Corinthians que não era isso, né? Então é, é, é entender isso, né? Então isso é legal. Isso que o tá falando aí, eu que vou falar. Eu acho que o Hiro Alberto é um cara assim, tá? Eu já venho falando eu... isso há algum tempo. Para mim, o Alberto ele não... é um cara que não se, se não tá bom na técnica, vai na raça, né? E o cara parece que não esse Corinthians de hoje, já que você falou do Hiro Alberto. Sim. É, eu queria perguntar, eu vou perguntar muito para você ainda sobre os gols que você fez, a sensação, qual o gol mais bonito e então, tal, enfim, que a rapaziada tá perguntando aqui. E pedir para que você siga a gente aqui no Alambrado Alvinegro, tem o nosso link aqui embaixo, para você seguir a gente no nosso YouTube. Tem favor, muitas, né? muitas entrevistas bacanas, Marcelinho Carioca, tem o Rosinei aqui hoje, Dinei, Oscar Schmidt, ah, muita, tipo, muita gente já passou por aqui, Paulo todas certo, as entrevistas. Chicão, Alex. Muita gente, só fera. O teve aqui no nosso primeiro Alambrado Alvinegro. Todas as entrevistas estão na íntegra e na íntegra, e essa também do Rosinei, acabando aqui dentro do meu timão. Você pode acompanhar a entrevista inteira dentro do Lambrado Alvinegro. E deixa o seu like aí também para participar com a gente. Mas falando do time de hoje, Rosinei. Certo. Agora o Corinthians encaixou uma sequência legal, foram seis jogos. Na técnica também não está indo muito, mas está indo muito mais na base da vontade. Sim. É, o Renato Augusto vai na técnica. É. Quem pode vai na técnica. É, e né? o Renato Augusto usa oito, hein, cara. Você falou do Renato Augusto, é a mesma camiseta é. que você usou, uma camiseta mágica é para o Corinthians, hein, cara? O é, Rosinei, Sócrates, Renato Augusto, Paulinho. É. Só rapaziada boa. Como é que você tá vendo o Corinthians de hoje? Por que o Corinthians conseguiu dessa essa melhorada, então, enfim, como é que você está vindo o Coringão hoje? É, aquilo que o Cascão falou aqui, né, cara, o Renato Augusto é o diferencial do time, né, todo mundo sabe disso, todo mundo que acompanha o Corinthians sabe disso, né, o Renato Augusto, ele dá um, um ele refina o time do Corinthians, né, Muito então, bom. cara, é, é um craque, é, você vê que a rapaziada, quando o Renato Augusto está em campo, ele se sente mais confi confiante no jogo, né, é, porque ele assume a responsabilidade. É, o Corinthians estava precisando de um jogador assim. E ele estava machucado, e infelizmente, estava passando por é, situações bem complicadas. E quando ele volta, que ele está em campo, você vê a diferença. O pessoal pega a bola e entrega para ele, que sabe que dali vai sair alguma coisa. Né? Mas eu gosto muito também do Murilo. Murilo zagueiro, para mim, é um baita jogador. Eu também acho vai, que vai, vai, vai evoluir mais, né? É, é jovem ainda e tem. É porque ele é zagueiro que tem muita técnica. Tem né? muita técnica muita tem força outro, também, Sim. né? Então tem uma imposição muito boa dentro da área. É, é... Quem eu gosto muito também, é esse cara que chegou, Rojas, né? O o Rojas. Matias. Matias. Rojas. É, foram dois jogos aí. O primeiro jogo é... contra o. O Zenem meteu um espanhol aí, morou muitos anos no México. É. Né? É. Pra <laughs> nós é Rojas. Você me uma pergunta em espanhol aí, Casca. Ah, eu não falo muito bem. Eu não falo. <laughs> Pero... Você tá sempre viajando Entendi. no Chile, na Argentina. Vai Sim, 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 pero que sim. Mas esse, esse, eu acredito que esse cara, junto com o Renato Augusto, vai. Vai dar liga, vai dar vai liga. Da liga, Porra, vai da liga. Augusto, né? É, exatamente. Esse time do Corinthians aí, quando você olha, qual é o jogador que tem a característica mais parecida com a sua quando você jogava? Caramba. Porque o meio-campo ali. Meio-campo é o Fausto Vera. Pô, o Corinthians tá com. Piada, né, meu O Corinthians tá com esbolo, não, não tem cretinho, nem volante, né? né? Vamos falar a verdade. O Corinthians tem um grande volante agora, que é um menino. Gabriel, eu já tinha falado o desse Moscado. Gabriel Moscardo. Ah, menino. Então assim, é um é um jovem, né? Mas se, se você olhar e analisar assim, ele dentro de campo, o posicionamento dele, né? Os passe dele que ele encontra entre linhas, passe para frente, né? Se posiciona muito bem dentro. da personalidade. personalidade. Então é um jogador que vai vai ficar mais maduro, né? Mas você vê que ele, de dentro de novo, campo, velho. não sentiu, né, cara? Então, é. você vê que a base do Corinthians tem jogadores com esse nível, né? Tem o Breno Bidon, que é um baita de um jogador, que, pô, pra mim esse também... Esse não apareceu muito pra gente, <laughs> é, né? É, mas ainda não... Mas tem é, também tem 17 anos, né? Vai fazer 18, mas é um craque, é um craque. Então, assim, mas... No elenco hoje, cara, sim. Eu... Uma cara esteja o... parecida com a sua, eu perguntei, mas agora. E, pensei, e o Maicon, é é por que, que, que você acha que deu essa queda aí? Você acha que tem a ver lá com a Rússia? Então, o, Ucrânia, o Michael é né? um jogador que eu gosto muito também. Tem bons passes, né? Esse jogo contra o São Paulo ele deu jogou, uma evoluída, jogou, jogou bem, bem né, cara? O Michael é um, um grande jogador. É, ele chegava bastante, né, pra finalizar. Chegava bem na área para é. finalizar. Ele deu uma caída. É. é... Isso é natural, né, cara? Acontece com o atleta. A gente não sabe no dia a dia o que tá passando, né? Se tem alguma coisa com a família particular, alguma coisa é. assim. A gente não sabe. Mas, assim, o Maico, é, é... ele tem muita qualidade técnica. Aí, né? assim, conhece bem o clube, né? E eu acredito que ele vai evoluir junto com o Renato Augusto ali e o, e o Matias, né? Quem mais que eu gosto bastante? Tem muita gente aqui, até por ser uma posição parecida com a sua, enquanto você pensa aí, ó. O Frederico tá perguntando isso. O RWM. É, quem mais aqui, ó? O, e o André Becker está tá falando: perguntando... olha o melhor lanche do mundo, o mestre Cuca. Conhece <laughs> o André Becker? Ah, André Becker é parceiro. Isso aqui é x salada. Isso é, é eu... bom mesmo esse lanche aí. Eu comi ali antes do a gente começar aqui, Porra, aqui mesmo um abraço pro grande hora. cuca tem muita gente perguntando aqui que, é isso que eu vou para você sobre o Fausto Vera cara eu vou ser bem sincero eu não gosto eu acho assim obrigado Rosine, eu, obrigado, eu, é, obrigado não tenho nada contra a pessoa dele mas eu não vejo ele como um jogador pro Corinthians eu pô, é, eu assisti uns jogos do Corinthians cara e assim a transição dele para defender é muito lenta muito lenta não finaliza gol. É... cara, eu acho ele um bem simplesinho assim, sabe? Eu acho ele eu não acho ele E ele que, tá ele... Fal... E ele um que jogador, é um que jogador, um jogador, né? Se eu falo Rosinei, porque eu falei, é, volante mim, eu argentino eu de que não marca Israel, que bola, ninguém né? e não bate ninguém, que a gente acostumou o volante argentino dá no meio, não faz nada. E agora é o Rosinei que tá falando, não sou eu, cara, que sou o Zé eu zero ela. Em particular, eu não gosto, cara. Minha opinião, né? Sim, logo, Lógico. Eu... Ele não é com opinião não, cara, cara opinião forte. Assim, mano. Pro Corinthians, eu sou muito mais. Eu era muito mais o do que heróis. Porque... Muito mais. Eu, eu, eu falo um negócio, eu vou falar e vai chover um monte de. Eu vou falar, vai chover pancada em mim aqui. Se eu tivesse que escolher um camisa assim, com um cara para jogar e ajudar na marcação, para correr, para ajudar. Fábio Santos, sobe que eu corro aqui. Se subir os dois laterais ao mesmo tempo, eu corro aqui, eu marco. Eu prefiro o Rony, velho. Eu prefiro é, o Rony do é. que o Fausto Vera, mas quando eu Você falo tá isso... Bem. Os caras me chamam de louco, mano. Porque, como você prefere o Rony? O Rony não acerta um passo daqui e ali. Assim, aí, ah, então, meu. mas aí que tá, né? É, é, eu vejo o Rony também com essa característica de marcação muito forte. Eu acho que o Rony, assim, ele, uma coisinha só que eu acho que o Rony precisa melhorar é que, às vezes, ele chega com muita. É muito afoito, assim, na, na, é na, na marcação. Isso eu concordo. Mas ele, cara, se ele começar a controlar isso aí. Né, e começar a jogar um pouquinho mais para frente também, né? Passe mais, mas é então, para frente, tem, tem né? Então tentar um alguma mais difícil, coisa se diferente, errar, beleza. É, se errar, beleza. Porque é, é, realmente ele marca muito bem, né? Tem força, tem tem um porte bom para isso. É um jogador que é a cara do Corinthians, né? Aquela raça, aquela determinação. Eu acho que é só ele é um pouco afoito mesmo para na chegada. Às vezes ele é né, chega com tanta intensidade que às vezes ele toma uns cartão que, que não precisava, mas assim, se ele começar a controlar isso aí, começar também a treinar uns passes mais diagonal, né, fazer uns passes é, mais achando os caras na frente, né, e também chegar, chegar para finalizar, ele chegar na, também, ele, ele chuta bem. Né? Fez um lá atrás também, né? Aqui nesse foi, o fez zero. É, mas esse aí não joga nada. O Diego Henrique fala: "Boa noite, amigo, sou de Lavrinha, cidade do Rosinei. Aí, Diego já. Henrique, ó, tá assistindo a gente." O Rosinei, não, eu queria saber da tua, e quando que você viu é, 2005 você foi campeão brasileiro? Aí 2006, 100, é, quando que foi? Como é que você foi a derrocada lá o finzinho da MSI? É, tinha muita confusão, chegava em vocês, é, como é que foi esse essa relação com o Kia Jorabixian? Cara, com o Kia era muito tranquilo, assim, né, confusão teve um monte, confusão foi o que mais teve dentro do, do vestiário em 2005, cara, eu, eu eu sempre falo, né, esses dias eu, eu dei uma entrevista pro pessoal aí, né, do, do, do lado de BH, né, A gente, aí eles perguntaram, pô, você acha que vocês foram campeão da Libertadores porque o time de vocês era muito unido? Essas coisas? Eu falei, cara, eu já peguei um elenco que a gente tinha briga quase toda semana no vestiário, que era em 2005, e nós somos campeão também. Então, isso não, não, não interfere muito, né? Mas, assim, não tinha. Com o Kia não tinha problema nenhum, né? Assim, ele, entre ia, jogar ele ia muitas vezes no, no vestiário, mas, assim, ele não, não falava muito, né? É, só chegava, às vezes, ah, tem uma premiaçãozinha aí, se ganhar de um clássico, se né, sempre para motivar. O problema era a vaidade, é, mesmo. Mas era a vaidade mesmo ali, né? No dia a dia, nos treinos também, era pegada, né? O pau rolava no treino, cara. Não tinha essa. Estava naquela do Marcelinho que com o Masquerano estava? era o Geninho Técnico. era o Geninho Tec. Ai foi, meu Deus. Foi uma carriola que o Marcelinho deu Porra. no, no Masquerano. Masquerando, jogou o colete e saiu fora do treino. Foi, né? Mas ali, ó, esses treinos aí em 2005 era muito comum acontecer. Marquinhos Cuteves. Marquinhos é, O Carlos Alberto também, né? Sempre dava umas. A risca-faco com alguém ali dentro do vestiário. É, Fábio, isso, isso, Fábio, isso, isso, Fábio, isso Fábio Costa. Puta, isso, pô, Fábio, cara. Fábio Costa. Isso de vestiário. É só os caras bravos, bravo Tem, mano, tem algum não, mano. episódio que você lembra, tipo, no vestiário, ou intervalo de jogo, que. Enfim, que. Quase que saiu do controle. E quem que era os caras que mais chegavam que Não tinha um debate qualquer. Ele já... Pô, teve uma vez. Isso aconteceu comigo, né? No jogo, a gente pô, já tava perto já de consolidar o título aí. Né? E pegou o São Caetano, cara, lá. E aí, pô, tava 1x0 pro São Caetano. Se não me engano, tava 1x0 pro São Caetano. E eu saí de frente com o Silvio Luiz. No... De frente com ele mesmo. E aí, era só eu chapar né, no canto que eu fazia o gol. E eu fui tentar driblar ele né, para clarear mais e fazer o gol. E aí, eu não fiz isso no primeiro tempo. Oh, nós fomos para o intervalo. Aí o Fábio Costa já veio, começou a falar alto comigo. E pô, o Carlos Alberto sempre comprava as minhas, as minhas, as minhas <laughs> brigas. E aí, estava o Carlos Alberto aqui do meu lado e o Marinho. E aí começou aquele empurra empurra aí. E... Cara, foi tenso ali no vestiário. Aí voltamos pro, pro, pro segundo tempo, acho que o Coelho fez o gol de falta, se eu não me engano. O Coelho fez o gol de falta, a gente empatou. Mas sempre tinha isso. No... E sentou no vestiário o Fábio Costa te cobrando. Cobrando, pôr no dedo, Pô, faz um gol que não sei o que. Dá. E o Carlos Alberto já chegou, já empurrou e aquela meio que confusão ali. E era Antônio Lopes o técnico. Era Antônio Lopes. E, o e, nessa, e nessa o técnico. Não, ali, olhando. já chegou o pessoal para separar já ali, foi uma discussão, era aí. Pô, a gente queria vencer, né, cara, todos os jogos, né? Eu queria ganhar todos os jogos. E pô, e realmente, né, eu poderia ter Feito finalizado boa, então. antes, Você né? tinha noção de pô, vacilei. É, eu, eu, eu sei errada. que eu errei ali naquele momento, mas são coisas que são decisões que a gente toma dentro de campo que a gente acredita que é a melhor naquele Fração momento, de segundo, né? né? É rápido e o Povos Silvio hum. Luiz gigante, né? Olha, vou driblar ele que aí vai ficar todo... O ângulo aberto, eu, eu balancei, ele foi pro lado que eu, que eu balancei. Eu lado, e, eu, aí, pelo... e, e a troca do. ouvi pouca gente falar sobre isso. Você achou correta a troca do Márcio pelo Antônio Lopes naquele momento? Você acha que o time estava mesmo é, necessitando dessa troca do treinador? Cara, eu acredito, cara, que foi mais por causa da, da, da questão da, de conseguir controlar o ambiente até o final hum. a troca. Porque se fosse. Pela, pela galera do grupo mesmo, assim, a gente queria que o Março continuasse. Mas ali a, a diretoria resolveu né, fazer a troca. O Março é. era mais amigão da galera, então é, não estava Março... conseguindo controlar isso aí. Na verdade, que ele não é que ele não estava conseguindo controlar. Eles, a, a diretoria achava que ele não ia conseguir sustentar aquele ambiente até o final do, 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 é. do, da competição. Coisa que a gente não via isso ali dentro de dentro do, do vestiário, né? Mas, Aí partiu da diretoria mesmo, não foi nem... E comece... de... e aquele ano começa, a gente tá indo de trás para frente, né? Começa com o Passarela, como Passarela. técnico do Corinthians, Passarela. já no Campeonato Paulista. E, e, e assim, porque o Passarela é um técnico que chegou com muito nome, trouxe os argentinos com ele, né? Então, enfim. E tem aquele jogo, o Passarela, o é um técnico, tem o um jogo contra a virada histórica que o a Norte, aquele 5 a 1 E na sequência da Copa do Brasil, Corinthians Copa pega o, do Figue... Brasil. o Corinthians pega o Figueirense. Exato. Eu não lembro o placar. Eu acho que foi 2 a 0 aqui, o Corinthians perde por 2 a 0 no isso. Lance Carpelli. Isso aí mesmo. E naquele jogo vai para os pênaltis e tem o lance do, do Roger. O Roger chutou aquele pênalti de propósito para fora? Mano. Cara, eu acredito que não, né, cara? Ele fala que não. É... A gente queria matar ele. Mas... Vou trazer ele um dia aqui e perguntar isso aí. Mas é... eu acredito que não, cara. Acho que ele não ia fazer isso não, principalmente conhecendo, né, a torcida que, que é a torcida do Corinthians e sabendo a importância que era aquela que é a Copa do Brasil. Eu acredito que pelo profissionalismo dele também ele não iria e é, algo, e é algo aí, muito não. parecido com o do Pato anos depois, o Grêmio, de que adiantou pudida, é, né? Não, A fica porque... meio é, fica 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 fico, com isso, Nós né? ficamos putos pra caramba com ele, pô, falamos pra caramba no vestiário, e ah, pura, no pura, hoje, e pura, pura, Sim, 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 teve confusão no vestiário, tudo, mas assim, mais, mais pelo, pelo fato de da derrota, né? De ter sido eliminado. E também porque o cara é um cara super técnico, que técnico bate super bem também. na bola, então se olha ele chutar o pênalti na Sim, lua... Exatamente. Ah, tá de sacanagem, É né, que mano? assim, ficou muito estranho porque já tinha aquela meio que treta dele com o Passarela, né? Tava meio que aquilo, a, aquela confusãozinha que já uhum. que ele não batia muito com o Passarela. E aí... Pelo fato do pênalti for, foi parar lá na, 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 na praia do, de, de Floripa. lá <laughs> na ressacada. Né? Tem um tema polêmico aí, Rosine, que é o seguinte. Quando você era da base, tinha o Jassa, que até hoje está lá na base. O Jassa parece que mora lá no Corinthians, manda na base até hoje lá. Enfim, tinha um lance de ter seus direitos. não Teve, teve um rolo aí com o Jassa, né? Explica melhor para gente como é que foi esse... Esse caso com o Jassa, que é o Jacinto, grande Jacinto. <laughs> ah, então, é, o problema aí foi é, que na época, né? Acho que não só eu, como a maioria dos meninos da base da minha geração, é, tinha. Ele representava alguns desses atletas, né? E, e aí, quando eu saio do Corinthians, ele... Que ano foi que a sua eu saí, em 2007. 2007. eu saí em 2007. Antes do rebaixamento. Enfim. Antes do rebaixamento, eu saí, acho que foi em, se eu não me engano, foi em abril. O William estava subindo, né? Não, o já tinha subido e já tinha sido vendido. Ah, você é, saiu depois, depois do William. Né? Isso. É, eu saí depois. E aí houve a, a, a questão de, de, de renovação, né? Que eles queriam que eu renovasse. Eu queria renovar também, aí eles me colocaram uma proposta, eu falei, ó. Ah, do Murcia? Não, não, no Corinthians mesmo, não tinha nada do Múrcia não. E aí é, houve a proposta, eu coloquei a minha, falei, pô, eu fui campeão brasileiro, pô, mereço, né? Lógico, eu, eu tô ganhando muito menos que outros atletas que, que, que é eu fui titular. Eu fui titular e outros ganhavam muito mais uhum. do que eu, então eu achava que merecia ser valorizado, eles não acharam que era o valor que, que eu merecia. E aí, meu contrato já estava acabando, eu saí livre do Corinthians. E aí, eu fui para o Múrcia. De graça. Era... De graça. De graça. Olha o Corinthians. O Corinthians, sua diretoria livre, sempre foi livre. genial, né? Então, e... quer dizer, o passe, o passe era seu. É, o passe era meu. E aí, você mesmo, seu empresário, negociaram o, com o Múrcia o da, Luiz Viana me da, me da levou Espanha. O Múrcia da Espanha. É. E aí, ele achou que, que ele tinha os direitos dele nisso. Queria entendeu? dinheiro ainda. É. Mas eu não tenho nada contra, sou amigo dos filhos dele, não tenho nada contra o Jás. Mas isso já está resolvido. Já está resolvido, já, e, já se resolveu E aí, tudo. nisso que você está falando, cara, bateu o seguinte dúvida, porque você não volta mais pro Corinthians. Não volto mais. Ficou alguma mágoa? Cara, tipo, você, assim, você esperava acho, mais do Corinthians, mano? Assim, todos os atletas que passaram pelo Corinthians, que, principalmente que teve uma história ali, né? Eu, pô, desde dos 13 anos, né? Eu sempre imaginei um dia voltar pro Corinthians, né? Pra você ter ideia, no Corinthians, eu não sei se é mágoa deles, da diretoria, alguma coisa. Eu nunca tive nem sequer uma camisa de 100 jogos que eu fiz. Eu fiz 160 e poucos jogos no Corinthians. Eu nunca, ninguém da diretoria nunca me procurou e falou, pô, Rosinei, você está fazendo 100 jogos, pô, vamos te homenagear aqui. Fazer pro, uma, placa, uma placa e tal. Uma mas eu não, não tenho mágoa, não tenho nada, porque, cara. Para mim não é a diretoria do Corinthians que importa, o que importa para mim é o Corinthians, irmão. Torcida. É torcida. O Corinthians é importante para mim, diretoria para mim pouco importa. Então assim, respeito, gosto pra caramba do Duílio, acho um cara sensacional, um cara muito bacana, Andrés foi meu diretor de base, né? Crescia ali, né? A gente viajava junto, tenho nada contra ele, nada. Acho que só esse problema só foi com o Jassa mesmo, a gente se resolveu. É uma pessoa que, assim, ele tem, ele fica do lado dele, ou do meu lado, a gente se cumprimenta por respeito, mas é uma pessoa que eu não, não falo que é meu amigo, ou que eu gostaria não, de ter pre, presente na minha vida. É, vou lá no Corinthians, na base, sempre fui bem recebido pelo pessoal lá, mas assim, não tenho contato com ele, eu converso com os filhos dele, não tenho nada contra os filhos dele, né? A gente jogou junto. O filho dele jogou, jogou junto comigo na base do Corinthians, jogamos junto. É... Ele é um ano mais velho que eu, mas a gente jogou junto. Desde o juvenil, o júnior. É, no júnior. Até o Júnior a gente jogou junto. Depois eu subi pro profissional. Porque, assim, na verdade, assim, no Corinthians, a maioria é da... que ali tem um pessoal que eles têm os pretendidos deles. Né? São os feudos, né? então eu não era os eu não era da, dessa galera então eles não imaginavam que eu fosse subir para profissional eu subi para profissional não imaginava que você ia virar não imaginava que eu ia virar porque eu subi para profissional é, eu sempre joguei na base né titular tudo eu jogava e cara ia, subia todo mundo eu não subia eu falava caramba mas por que que eu não subo aqui cara e aí me emprestaram pro, pro São Caetano eu fui pro São Caetano, tudo, fiquei lá. Depois voltei. E aí, pô, precisou de alguém para treinar lá. Eu lembro como se fosse ontem isso, cara. Eu vou eu ah, vou lá, né? Tipo, o pessoal mandou eu treinar, eu fui. Aí eu tô treinando, de repente o Rivelino tava lá, que era o diretor do profissional. É, o 2003 isso. 2003, eu acho, né? 2003. Aí o Rivelino veio e falou assim, cara, que ano que você é? E aí o massagista, ele já tinha conversado com o um massagista, que é da minha geração. E o massagista falou: Não, pô, ele é novinho e tá? tal, ele é da base, pô, tem desde os 13, 14 anos, né? Ele tá aí da base tô? Aí eu, eu saí, acabou o intervalo do treino, eu cheguei assim, o Rivelino: Quantos anos você tem? Eu falei: 19. Aí ele pro, pro massagista: Você tá de sacanagem falar que ele é novo, né? <laughs> aí ele falou: Cara, você joga assim e treina assim? Eu falei: Sempre foi assim. Aí ele falou: Você vai ficar uns 15 dias treinando com a gente aqui para ver se você vai se manter assim mesmo. E aí eu fiquei treinando, cara. E aí o Rivelino falou assim, você vai ficar aqui com a gente. Você não vai descer, não. Só só vai descer para jogar a Tata São Paulo. E aí fiquei lá, treinando, treinando. Com a chancela do Rivel, então, hein? Quem te revelou pro Corinthians, que você não sabia, foi o Rivel, então? Foi o Rivelino. Foi ele que me viu treinando e aí falou, pô, fica treinando aqui, porque, pô, em é, 2003, tava saindo a, já no finalzinho, sabe? E tava saindo uma galera e ele me viu treinando e falou, cara, então eu tem... então, imagino o tamanho da tua gratidão, pô, Rivelino, não, né, cara? não tenho nem como agradecer o Rio. Eu falo que ele é um paizão, assim, foi uma. Foi uma luz que Deus colocou. Uma luz, pô, maravilhosa, né, cara? Não foi. Qualquer um que me viu ali e, e falou, pô, fica aqui treinando que você tem potencial. Foi o Rivelino, né, cara? Eu sou muito grato a ele. É, um beijão para você, Rivelino, se estiver aí nos vendo. Legal, pô, obrigado né, por ter horrível. confiado em mim, por acreditar, né, que muitos lá dentro do Corinthians não acreditavam, da diretoria, e você acreditou. Muito obrigado. E graças a Deus eu consegui alcançar o meu objetivo e fiz uma trajetória linda no futebol. E com o um aval dele, né, cara? Que, pô, que me viu treinando uma vez só. Ó, Depois, se o Riva não estiver vendo, não, o River, vai chegar não, nele. O vai isso. chegar e assim... E, e quando você... Hoje, pô, depois de um cara de sucesso, ganhou Libertadores da América pelo Galo, Brasileirão pelo Corinthians. Você chegou a trombar já o Riverinho em algum evento, já viu ele de novo? Não, nunca mais. Nunca mais ele? eu vi ele. Nunca mais eu vi ele. É, é, cara, me, me emociona assim de, de, de falar, porque. Cara, ele é, viu tão pouco, né? Ele viu tão pouco eu no, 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 no Corinthians, e foi o cara que. Que deu o um sinal para eu ficar ali no profissional e, e, e seguir a minha carreira, cara. Que porque... colocou teu sonho para virar realidade. Exatamente, né, exatamente. Porque se, fosse, se eu fosse depender de alguém da diretoria, até porque a gente não depende, a maioria dos meninos ali da, da base eles têm que fazer por merecer, lógico. Sim. Mas, pô, a diretoria eles sempre. Pô, a dama, ó, tem um menino lá que tá em condições de, de subir profissional, eles sempre faz, fazem, fizeram isso. Acredito que faz isso até hoje, pô. E eu nunca fui o, o que, que eles falavam, entendeu? Então eu sou muito grato ao Rivelino por isso. Sabe, por ele só. Sabe o que é isso aí que o Rosendo está contando? Hum. É o seguinte, o que você está querendo dizer é o seguinte. Você precisa falar você? Eu vou falar. Né? Tem cara na base que é empresário que coloca lá. Que é filho de diretor, que é sobrinho não sei de quem, que é neto de não sei de quem, que joga mal ou menos. É lógico. E que vira profissional para ser vendido para um time qualquer do interior e tal, e empresário ganha dinheiro. Aí é, tem que ver o reverino, fazer salário bom, né? Aí tem que ver o Rivelino, que não tem nada disso, de querer ganhar dinheiro, que olha e que entende futebol, ele deve ter olhado e falar assim, mano, como é que esse moleque não tá jogando no profissional e aquele outro tá? Pois é. É isso, cara. O que aconteceu exatamente? Foi, ah. tenho certeza absoluta disso aí, né? Ou oh, O André Sávio, ele fala aqui. Rosinei jogou com Tevez no Corinthians, Ronaldinho Gaúcho no Galo e o Alex no Curitiba. Escolhe um, Rosinei, vai. <laughs> tá fácil. Caramba, que difícil. E, o, e o, o Cabanhas no México. O Cabanhas você jogou no América. Você tava naquele 3x0 do Maracanã? Não, não tava, não tava ainda. Tava eu, tava, eu ainda tava no Inter ainda. Não, na verdade, achei, o Rosinei, né? pouca gente sabe, o América do México é um dos maiores clubes do mundo, né? E você se transformou num grande ídolo da história do América, quanto tempo você jogou lá? Você busquei, jogou muito tempo lá, né? Eu fiquei, acho que quatro anos, quatro temporadas lá na América. E, mas aí, faz, mas né? faz a pergunta. E é ídolo de até hoje lá. Eu quero, eu quero Olha aí, conta. responda pro André Sávio. Teves Ronaldinho Gaúcho, pode pôr cabanhas no meio ou Alex? <laughs> que difícil, né, cara? Mas o Ronaldinho, com certeza. É... Apesar que o Alec joga muita bola, mas o Ronaldinho, cara, o Ronaldinho é que é não tem como, né, cara? Ele é monstro, muito monstro. Ele é fora da, da curva. Fora e, da essa, curva. E, essa, e essa resenha com o Ronaldinho Gaúcho, como é que era? Porque ele, ele quando chegou no lugar em 2013, tava no Flamengo. Ele já não é dizer que pô, jogou com o Ronaldinho, com o Ronaldinho tava começando. Ele chegou, ele já era um bruxo, já era um monstro. Como é que era treinar com o Ronaldinho, jogar com ele, concentrar? A reação da, da torcida, onde ele chegava, devia parar tudo, ah, né? Mano? Um, um... Cara, acho que tem um episódio nosso da Libertadores que nós fomos jogar na Colômbia, cara. E, pô, o Ronaldinho, não, ele não podia andar com a gente no, no, na, no aeroporto, ele tinha que entrar e ficar dentro do avião. Só que nesse dia ele, tinha um, ele teve um evento que ele foi fazer, acho que ele foi dar um autógrafo, algumas coisas assim, no, lá na Colômbia, e aí, cara, a gente tava todo mundo no, no, dentro do aeroporto, assim, caminhando para ir. Aquela pro... resenha normal. É, né? resenha. Caminhando para ir em direção ao portão onde a gente ia embarcar, lá dentro do. Entrar no avião. Cara, de repente a gente escuta tipo uma buzininha. E aí, um carrinho daqueles. Tipo os carrinhos que os caras usam aí no, no campo pra. Mano, o, o segurança do aeroporto com o Ronaldinho no banco. E uma multidão correndo atrás do carrinho, cara. <laughs> E ele com o cara na zoeira mesmo. O cara do mesmo. Ah, o cara, não, não, o cara buzilou, não era só espaço. pra abrir espaço. Pra es abrir espaço, oh, porque louco. não tinha como. Ele tinha que entrar pra dentro do avião, porque a galera vindo atrás. E era do assim cara. sempre? E era assim sempre, cara. Sempre. Sempre. Cara, o Ronaldinho o realmente... cara, aonde ele, ele ia, parava. parava. E dentro de campo, o cara. Dentro de campo era fora de sério. mágico, né, mano? Não, nos treinos ele fazia umas coisas que a gente falava não a gente ia pressionar ele cara não tinha espaço para ele fazer tipo como que esse cara vai sair não, não a gente imaginava não vai ele não vai conseguir sair daqui cara ele não, não dava sei um ele dava um jeito ele fazia alguma coisa e e abriu espaço então na, assim na sua carreira na ordem cronológica então é o foi o Corinthians você fez esse empréstimo com o Murcia Quanto não, tempo? você empréstimo, empréstimo, não. Inclusive. Você fez contrato com o você ficou quanto tempo lá? Eu fiquei uma temporada lá. Uma temporada completa no e Múrcia? Vim pro Inter de Porto Alegre. Ainda veio pro Inter. Isso. Eu lembro dessa chegada. Pô, ainda até o da Alessandro, né, cara? Pô, Tem o da Alessandro, Alessandro, é verdade. Também é um baita... Quanto clube. tempo de Colorado? Eu fiquei um ano no Inter, foi um ano muito legal, cara. O Inter é um baita clube, uma estrutura sensacional. Fui campeão da sul americana lá e campeão gaúcho. Isso foi 2012, Foi O tite então. Um tite. Não, 2009. 2009. 2009. Você treinou com 2008. o tite no corinthians naquela primeira Sim. passagem e 2008, treinou depois, com, depois com, com ele. O tite que eu chamo de seu adeus no, para mim ele é deus, porque ele deu a libertadores <laughs> e o bi mundial para o corinthians. Como é que é o tite? Como é que era o tite no, no Cara, ali no o, tite, dia -a -dia? o dia a dia dele é maravilhoso, né? O tite é um paizão, família, um cara que que, que gosta, né, de de estar tá... Sabendo do, do, de como tá o atleta, de como que tá a família do atleta. Ele é um paizão, assim, né, cara? Um cara que eu gosto muito, tenho um carinho muito grande por ele, né? Todas as vezes que a gente se encontra, eu também agradeço muito ele, né? Porque é um cara que me ensinou muita coisa no futebol. É, é um cara que faz uma gestão de, de, de dia a dia que poucos conseguem fazer. né, E pô, o Tite é, e conhecedor, né? do que faz, né? O um cara que pô sabe o, o elenco que monta as características dos atletas que ele quer e ele consegue fazer isso muito bem. Então, é um cara sensacional, cara, um cara sensacional. A gente a gente viu recentemente no Corinthians, Está falando de técnico? que vai falar sobre o Luxemburgo, sobre um detalhe recente do Luxemburgo. Ele deu uma a, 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 a preleção. Não sei se foi a preleção, se foi depois do jogo contra o São Paulo. Foi a preleção? Foi antes do jogo? Que é essa vitória do Corinthians recente, agora, diante de ontem, contra o São Paulo. E ele cita ali que, por até três dias atrás a gente não podia sair do hotel. A gente era pressionado. É, é, o que fizeram com o Gil e tal. Você, na sua carreira, você passou por algum sufoco desse tipo da torcida do Corinthians chegar junto e cobrar? Porque você estava no ano Sim. trágico Sim. do rebaixamento. Você não caiu com o time, mas você estava ali e a coisa não estava indo muito bem. Você lembra de algum episódio da torcida chegar é. junto e vocês passaram um sufoco? Não? Eu passei vários no Corinthians. Vários. 2004. 2006 e 2007, várias vezes, várias, a torcida invadia o Parque São Jorge, não sei como que os caras conseguiam entrar lá, a gente treinando, os caras entravam com vassoura, é, com sabão para fazer limpeza ali, que, que eles não concordavam com alguns atletas que, que o Corinthians tinha contratado, e cara, era loucura, uma vez também, é, eles lá no Parque Ecológico também, que não, não era essa estrutura que é, né? Que é onde eu citei é, hoje. E, e aí, cara pô, os caras balançando o, o, o container cara. E a gente lá dentro do container, e os caras tudo lá fora. Aí o Fred, né? O falecido do Fred Rincon tava nessa época. Aí ele sai, sai de toalha e ah, Fred. Não é com você que a gente quer, não. É o quem tá lá dentro. É, <laughs> era uma ah, pipocada, ele é bravo. Mas assim, passei vários. Uma vez também a gente estava lá em, acho que é Porto Feliz. Imagina o rincão, que... desculpa interromper. Imagina o que lá ah, estão balançando container. Fica aí, molecada, eu vou lá. Meteu só de shot, de shot, e aí, qual que é o problema? É, ele saiu para conversar com o pessoal, né? Mas em 2000... 2004, antes do Tite chegar... Tava feio também o negócio lá. Foi o lance né, do rebaque, o grafite salvou o Corinthians do né, o rebaixamento. Do Paulista, não era né, isso, né, mas o mundo juventude. É, é. né, exatamente. Tava feio também o negócio lá. Aí tinha uma galera já também é, com mais de, de 30 anos, essas coisas todas, que antes, pô, 30, 30 anos o cara já era. Fosental. Já era velhão no é. futebol, né? Hoje tem, a gente vê aí os caras. Também que os caras se cuidam mais hoje, né? É. Mas naquela época lá, o cara com 30 anos já era, já era velhão. E aí, os caras foram lá. E uma vez também em Porto Feliz, cara. Eu não sei como que os caras conseguiram entrar. A gente tava meio que fugido pra lá em 2006, isso aí. E aí, os caras foram atrás do Roger lá também. E aí nessa. Porque a mira era o Roger mesmo? A mira era o Roger. Aí, pô, os caras invadiram. E o Carlos Alberto levou os caras até onde era o quarto do Roger. <laughs> O Carlos Alberto levou, deu o caminho. Deu vamos um lá, mapa. vamos lá que eu vou levar vocês Porra, lá. Oh, <laughs> mas era resenha, mas os caras entraram lá. Pegaram o Roger, não? Não, mas só pra intimidar, resenha, né? Resenha. Resenha, aquela resenha que a gente Pesada. sabe como é que é, né? É. a torcida do Corinthians, Pesada. quando tá brava, né? Quando tá brava, né? é, é dedada na cara. Um e, aí, né? e, e... Não, não chegou a esse ponto, né? Mas os caras intimidou legal, né? Ih. E uma vez no Parque São Jorge também, os caras entraram lá e, caramba, foi feio. Os cara, cara é do, do Carlos Alberto e do Roger a gente viu uma entrevista agora do, do Carlos Alberto e a gente de fora torcendo a gente acha que todo mundo é amigo né que é. Jogador, todos os jogadores são amigos que não tem treta que os caras estão jogando e o Carlos Alberto deu uma esculachada no Roger então isso já vinha da época de já, jogadores os já já vinha né? já vinha lá atrás né os caras não, não eles eram da base não, do Fluminense os dois não, não né? se trombavam muito não não mas o Roger acho que é mais velho é o Roger é mais velho o Carlos Alberto é, é mais novo que eu o Carlos Alberto é... Acho é que novinha, é um ano, mas, é. um, um ano, mas não. Aqui. Em 2005, ele tinha acho que 20, 20 anos. É, acho que você tinha eu 21. Eu tinha 21. É, isso aí. é isso aí. Então era uma treta que já era antiga. Já era antiga, né? é, era antiga. Mas pô, é. O é, Carlos Alberto é, é, é muito resenha, né, cara? Então esse, você não dá pra esse, saber se o Carlos Alberto tá zoando ou se ele tá. <laughs> mas ele levou os caras da torcida lá no quarto. Mostrou ela é lá. <laughs> o número é tal: 208. Quarto 208. a pessoa, Pô, tá louco. Mas é. seguindo aquela ordem cronológica, então. Foi o Murcia, o período que você ficou lá. Inter, aí aí. aí eu fui para o América do México. Aí você foi para o América do é. México e emplacou e os aí quatro anos. Lá, um lá. Curtiu foi, o México? Cara, né? foi sensacional, cara. Um clube que pô eu amei jogar lá. E assim depois do Corinthians, o clube que eu fiquei mais tempo, né? E pô, joguei muito tempo lá, cara. Eu tenho uma tristeza muito grande que a gente não saiu campeão, cara. A gente batia na trave, no ia, não ia. Eu falei, caramba! E aí aconteceu o episódio do Cabanhas lá, né? Que do ele tiro. tomou tiro, né, cara. Você tava no. Você eu... era companheiro de tiro, É, a gente Cabanhas, era companheiro de tiro quando aí, aconteceu. Cara? Foi triste, cara. Foi triste. Ficou um clima tão pesado, a gente todo desesperado, que a gente treinou e não ia ter jogo esse final de semana. No final de semana que aconteceu. E aí, todo mundo foi pra cá. Por isso que ele foi, era uma balada, isso, né? Ele aí foi, ele foi era, era tipo um bar, barzinho balada, né? E aí, cara, no outro dia, o telefone tocou, a gente, pô, final de semana, o celular tocando, o pessoal do clube, pô, aí os caras, pô, Cabanhas, sofreu um acidente e tal, vem pro clube, foi todo mundo pro clube. E aí chegou lá, o pessoal contou o que tinha acontecido, né? Que ele tava muito com risco de vida né uhum. mas ele ele saiu do, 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 do local onde tá que ele tomou o tiro ele tava ele tava consciente né falando com a, com a esposa dele foi para o hospital e aí acho que na cirurgia que tipo depois ele não lembrava de mais nada mas ele tava consciente ficou com sequelas né mas graças a Deus ele pô, mas tá ele bem. voltou é, ele voltou a jogar nunca mais conseguiu enfim é, porque ele era muito bom de bola, oh, né? Muito Mas bom, ele cara. nunca mais conseguiu desempenhar. E na resenha, assim, ele lembrava é de vocês? Não, então, é, eles, eu, eu depois eu, eu tive contato com ele pouco, né, depois que aconteceu, né? Porque ele veio para o Paraguai, eu continuei lá no México e ele ficou no Paraguai, né? Então, depois eu vim embora para o Brasil... E não teve mais contato. E não contato. tive mais contato com ele. Aí teve um... Acho que foi na, na pandemia. Ele estava fazendo um evento que ele foi nos Estados Unidos. Aí um amigo meu mexicano me ligou e aí eu conversei com ele. Ele tá tá legal, tá falando bem, não lembra de muitas coisas, né? Mas assim, cara, ele nasceu de novo, nasceu cara. De novo. Nasceu de novo. Nasceu de é uma novo. Foi loucura. Eu lembro quando a gente estava no Donos da Bola. Você vai lembrar disso? Lógico. Que acho que o Tanabi contratou ele para fazer alguns jogos não, isso, só não. de de exibição. De exibição e ele foi até a Band, né? A gente trocou uma ideia com ele num, num dia, mas você percebe que tipo ele é meio é meio aéreo, meio né, aéreo exatamente. Você conversa com ele, parece que ele fica olhando meio, tentando entender o que tá acontecendo. Isso. Que loucura isso! Que né, louco, cara? mas foi foi uma coisa assim horrível assim para gente, né, cara? Pô, você tá um companheiro de trabalho seu, né, cara? Acontecer isso, você se sente impotente assim, né? É. Sente impotente. E, Bom, mas, mas aí você é. veio o Galo e é, arrebentou no campeão, é, é, campeão é, da Libertadores, né? Campeão da Libertadores, de 2013. Foi um campeão um ano, da Copa do Brasil também? Da, eu não fui da Copa do Brasil, eu saí antes. Eu saí. Saí em 2000, eu saí no meio de 2014, fui emprestado pro o Curitiba. Para jogar com Vou te fazer uma pergunta, talvez eu vou te deixar meio assim. Mas que seria justo. É, talvez. Aquele título de 2013 do Galo, você acha que se o Corinthians, se o Galo tivesse encontrado aquele time do Corinthians de 2013? Que perde do Boca, o maior assalto da história do futebol, de qualquer é. esporte do mundo, foi aquele Corinthians e Boca, que o que aquele safado daquele Amarília queria tomar um café com a amarela <laughs> pra trocar ideia com ele. Fez o Corinthians. É, é você acha que se o Corinthians e o Galo se encontrassem, que era o grande jogo que Sim. se esperava daquela competição? Não né? tem bola de cristal e tal, enfim. Mas você acha que o Galo venceria o Corinthians no um encontro ali no, no, numa final entre Corinthians e Galo? Cara? cara, é difícil falar, né? Porque os dois times vinham muito bem, né, cara? Vinham muito bem, a gente a gente jogava fora, Pô, a gente foi campeão da Libertadores, foi uma coisa loucura, uma loucura, cara, uma loucura. Mas assim, é difícil, cara, é difícil saber, né? Era somente se enfrentasse mesmo para é a gente na porque Naquele assim... ano 2013, o Corinthians enfrentaria o Galo, porque o Galo pega o News, Old Boys, e hum, o News eliminou o Boca, isso. e o Boca eliminou o Corinthians. Então, Exato. Corinthians e. Galo seria um jogo oitavas, quartas, acho que semi, a semifinal Sim. foi com o Nils? Foi, segundo Nils. Então a semifinal não, seria. Não, a semifinal e Galo. foi contra o Tijuana. Tijuana? Eu acho que Tijuana foi. Vamos, vamos, Tihuana, vamos checar Bates, isso aqui. Porque o Boca elimina o Corinthians e pega o Nils nas quartas. Ah, é, é isso aí mesmo. E aí o, o, o Nils elimina o Boca News. naqueles pênaltis ah. que vai, acho que é 20 a 19, um loucura Foi o Nils mesmo. A, semi e a, foi a semifinal. News. foi Então seria uma semifinal: Corinthians e Corinthians Galo. e Galo. Eu não sei quem teria. É que você estava dizendo não né? é difícil, é difícil dizer. é né? difícil dizer né porque assim pô os dois times era caramba era e assim cara eu eu na Liber... essa Libertadores eu sofri tanto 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 porque é, a gente é isso aí o Galo elimina desculpa o o Galo falar? elimina nas oitavas o São Paulo o Tijuana nas quartas isso. e o News na, semi. na cena. É isso aí o Olímpia na grande eu final e nesse jogo visão, do aí. São Paulo cara eu fui expulso eu fui expulso nesse jogo contra São Paulo. O da ida das oitavas? É. E assim, uma, uma jogada tão. que já tinha acabado o jogo. E aquele. É o. Car... Carleto, Carleto. Carleto, Matheus, lateral. Ele me deu um soco, cara. Na cabeça. Já já tinha encerrado o jogo. Já tinha encerrado. Cara, e aí. Quando você... Eu sofri um soco vindo daqui assim, ó. E eu já emendei o outro. Pegou aí, o juiz me expulsou nesse jogo. Expulsou os dois. Expulsou nós dois. É, ele já, ele já tinha sido eliminado é. ali. E aí eu fiquei quatro jogos fora. Ah, uhum. é? Porque teve puni é, julgamento. Pulsou quatro jogos. Então eu então, perdi o jogo... os dois jogos da das oita... das... Perdeu a... Perdeu a... quarta, os dois jogos da semi e voltei na final. Porra. Voltei então, na final. então o Galo e Tijuana, que é a defesa histórica do Vitor, tá do... você do... tá, tava, tava no... fora. Você tava eu com a torcida. Tava fora, tava fora. Não joguei, não fui pro jogo. Não foi pro jogo. E na, coisa, final, e na final a gente perde lá pro Olímpia lá 2 a 0 e, e ganha de 2 a 0 no, no Mineirão. Mas, cara, ia ser um jogão, cara. Corinthians pois. e Galo ia ser. Porque, um porque aquele jogão. time do Corinthians de 2013, ele era melhor que o time de 2012, cara. Era. Aquele time tinha o Renato Augusto, Sim. que não tava em 2012. Tinha o Gil, hum. Gil voando, que tinha sido o contratado. contratado pro lugar do Castan. Jadis, né? Jades Não, o Jadson, mas tinha tinha o Guerreiro. O Guerreiro não estava na Libertadores tava, de 2012. 2013? O Jadson chegou no segundo semestre, acho. Em o Pato, 13, não o Pato. Tanto que o Pato, o Pato perde tava. um gol incrível contra o... o Pato é a transação com o Jadson. Ah, verdade. E ele perde um gol incrível no Pacaembu. É isso aí mesmo. É isso aí ele é aí mesmo. perde um gol incrível no Pacaembu. Então, assim, aquele time do Corinthians de 2013, para mim, era um time mais forte do que o de 2012, que foi campeão. E é um time que tava azeitado, então, enfim, ia ser um grande jogo, né, cara? Pô, ia ser um jogão, Ia ser um jogo que, é muito top. que ia definir ali o... E, e, e para você ver como que é, né, cara? Às vezes um, um elenco que você acredita que vai chegar, às vezes não chega, né, cara? E eu vou te falar, é, esse elenco do Corinthians... Eu tinha falado já, Corinthians na Copa do Brasil, eu tinha certeza, assim, não é certeza. Aí você sente, né, cara, que, pô, por exemplo, o Corinthians pegou o... O Atlético lá e perdeu, veio aqui, ganhou. E eu sempre, eu sempre falo, cara, Corinthians, os times que vão pros pênaltis contra o Corinthians, dá até tristeza dos caras, porque fala, pô, tem que enfrentar o Cássio, Você irmão. É foda, né? E aí o cara é um monstro. Rosineel, é um mais monstro. uma para deixar. Vai ser Corinthians a resposta. Você jogou em dois times que tem as torcidas mais apaixonadas do Brasil. Que é o Corinthians e o Atlético. Duas mais apaixon... Qual é a maior torcida, irmão? A melhor? É entre Corinthians e Galo. Cara, eu sempre falo que assim, ó, a torcida do Corinthians é uma torcida que você não vai ver. Cara, acho que você não vai ver em lugar nenhum. Porque é a única torcida que o time toma um gol e os caras parece que foi, foi o gol foi a favor. Então, assim, é, o diferencial da torcida do Corinthians é essa, cara. Os caras te motivam o tempo todo, os caras incentivam o jogo todo. E assim os caras não vai enquanto não acabar o jogo, mano. Se o time for mal, eles só vão vaiar depois que que o Isso o jogador jogo. sente em campo. Sente você campo, toma um gol sente... e você olha para que bancada, mano, os caras estão comemorando o gol dos como. caras, mano. Não tem como, cara. Eu falava, pô, quando jogava no Corinthians que a gente tomava um gol, aí que o, o sangue ele ferve mais, porque te dá aquela energia a mais para você, cara. A gente tem que tem que ir em busca do empate, virar esse jogo, porque não tem condições, cara. Olha isso. E a magia que a Fiel tinha no Pacaembu, você jogou não, muito, era, no Pacaembu, era, muito o Pacaembu, fez muito boa ali. O era fora de série. E eu não tive a oportunidade de jogar na arena, né? Uhum. Mas assim, o Pacaembu, cara, era, era uma coisa de louco. Eu falava, meu Deus do céu. Quando os caras começavam a gritar ali do lado ali, falava, hoje não tem como a gente perder, não, cara. A gente revertia situações de. Mas você não jogou jogo. com contra, nem contra o Corinthians na arena? Contra o Corinthians eu joguei. Jogou, contra né? o Corinthians eu joguei na Arena. E assim, eu fiz um gol no Corinthians também, né, cara? Eu, eu falo, caramba, fiz um gol no Corinthians pelo Galo, né, no, quando eu tava no Galo. E qual foi o sentimento ali? Cara, é, é assim, uma coisa louca, cara, porque pô, você passa tanta coisa na sua cabeça e fala, caramba, cara, foi uma vida aqui, né? A, a minha história é tão louca, porque assim, eu vindo de uma família, cara, que a gente não tinha nada, a gente, muitas vezes eu fiquei sem comida em casa, cara. Eu tenho 11 irmãos, minha família é gigante, assim, cara, é pobre mesmo, pobre, não tem vergonha de falar, a gente era pobre mesmo, não tinha condições nenhuma, é, meu pai faleceu, eu tinha 3 anos de idade, a gente sofreu pra caramba, cara, sofri muito na minha vida, é, e pra chegar onde eu cheguei, eu sou muito grato a Deus por isso, graças a Deus, cara, eu falo que aonde eu chego eu não preciso ficar com medo de chegar nos lugares, porque... Eu nunca fui vagabundo com ninguém. Então eu chego de peito aberto em todos os lugares que Pior eu. Pior já passou, né? Pior já passou. E, e assim é... passava tudo na cabeça, cara. Eu lembrava da minha mãe falando, cara, é melhor você ir pro, pro alojamento e ficar lá, porque lá você vai comer, você vai ter refeição, as, as refeições que você não vai não iria ter aqui, né? Da, da melhor qualidade, né? Jogo a bola, tipo, era sobrevivência, então, jogar bola então. era sobrevivência. Era sobrevivência. Então, eu sou muito grato a Deus, eu sou muito grato ao Corinthians. Cara, eu, eu encontro as tia da cozinha quando eu vou lá na, na base, porque algumas trabalham lá. Hoje o Palinha tá, tá trabalhando no profissional, a Cris, que é a nutricionista, tá lá no profissional, o Kleber, que era o massagista da minha época, tá no profissional, o André. É, o Zé Lázaro, acho que se eu não me engano, tá lá. A galera, tudo, cara. Então, quando eles. Eu, eu falo com eles até hoje, né? Porque eles me viram crescer ali dentro do Corinthians. Então, eu tenho uma gratidão por eles também, cara. Porque eles foram pais, foram irmão, foram companheiros você mesmo. Ficou longe né? de casa. Né? eu fiquei longe de casa. Eu ia pra casa a cada dois, três meses. Você pra, pra sem, sem a o pai, Seu pai é falecido, sua mãe tomou conta de outros dez irmãos. Sim, sim. E você aqui batalhando, e eu, eu aqui em São Paulo mas os meus irmãos eram mais velhos que eu, né? Eu era um dos mais novos, mas mesmo assim, estava em São Paulo trabalhando, correndo atrás de. Quando sonho. você para, tipo, você para para pensar de tudo que você passou, do momento que você veio do, do interior que você conseguiu chegar, que e tudo que você contou aqui, né? Do momento em que o Riverino olhou, Sim, que talvez ali eu... teu sonho estivesse indo por água abaixo porque ninguém te colocava no profissional. Sim. E você contou isso do Rivelino, viu que você se emocionou falando disso, e agora também falando um pouquinho sobre o teu começo, a forma como você olhou quando você para e se olha para trás tudo isso, Pô, o filme que deve passar é uma loucura, né? Uma loucura, cara, mas é, é, é assim, gratidão mesmo, né? Por todas essas pessoas. Rivelino, pessoal na, na, da cozinha do clube, é, os enfermeiros do clube, o, o pessoal que trabalhava ali, que ficava com a gente dia a dia, né, cara? Então, assim, gratidão por eles, né? a minha mãe que pô sozinha né cara conseguiu me dar uma educação não só para mim mas também para meus irmãos né então assim me ensinou os valores da vida né é, eu sofri muitas coisas por não ter tanto conhecimento e acreditar demais em algumas pessoas mas enfim é, aprendi de uma forma difícil mas cara eu sou muito grato a Deus por tudo que eu me tornei pela pessoa que eu me tornei, pelo homem que eu me tornei, né? Errar, cometer erro, todo ser humano vai cometer. Mas assim, graças a Deus eu entro de peito aberto nos lugares, porque, cara, não fui vagabundo com ninguém. Desculpa até a expressão, mas realmente foi isso. E hoje o Rosinei, com quantos anos você está? Estou com 40. 40 anos de idade, é, bem resolvido, sucesso na carreira de jogador. O que que o Rosinei tá fazendo? O que que você projeta para o teu futuro? Enfim, é, você, você parou quanto tempo faz? Já faz acho que sete anos. E que que o você, que que você tá fazendo? Você nunca pensou em ser treinador, aquele papo de ser treinador, ou tá envolvido ali? Cara, eu fiz a licença B, né? Fiz a, a minha licença na, na CBF, fiz curso de gestão, né? Tenho trabalho com isso, né? Faço intermediação de atletas hoje. Empresário, tô muito feliz. Um, é, virou um empresário. empresário é. Faço a gestão de carreira dos atletas. Eu tô muito feliz, né, cara? Porque eu vivi tudo isso, espero passar isso pros, pros, pros meninos que a gente trabalha, né? Porque não é uma vida fácil, né? Mas quando você acredita nos seus sonhos, né? Quando você é, é disciplinado, é determinado, você alcança seus objetivos. Então... É isso que eu procuro passar para todas a garotadas. Você tem né? jogador não, lá não. na base do Corinthians? Tem o Breno, que é da, da é, é, é Ele é, é sub-20, sub é isso? Ele é da, da empresa da Dotes, né? Da, da onde eu participo com o pessoal. E, e cara, a gente está fazendo um trabalho de gestão. E toda aquela ingenuidade que você tinha, que devem ter te tomado dinheiro também nesse hum. meio, porque acontece muito, hum, né? Se aprendeu, hoje em dia é, se aprendeu, tá ligeiro. É é isso, tá ligeiro, a gente começa a criar casca, né? É isso. Então é isso. Então, a vida é isso aí. Ô, a gente... Rosinha, deixa aqui o deixar aqui o. Enquanto... O sanduba do mestre isso, Cuca. Isso, a gente você vai, vai falar Enquanto o Rosinei aqui, vai pensar, ó. explica para ele põe aí. Põe aqui o. Não, deixa aqui, deixa aqui o mestre Cuca Põe aqui, põe aqui no, no GCzinho o endereço do Pô, da vou... rapaziada do Mestre eu Cuca. Eu sanduba vou até abrir, hora. Eu vou abrir Abre o Sanduba. Eu acho, aqui, enquanto o Rosinei a ideia é a seguinte aqui: você escalar o time ou o time de todos os tempos do Corinthians ou que, com quem jogou com você na tua carreira inteira do Corinthians, obviamente, né? Você é... escalar pra gente aqui o time do Corinthians, ó. Do vai pensando, Vai pensando, vai pensando. É, aí, você pode escolher. Aí. Você pode coloca escolher aí. o time, vai, aí. vai fazendo para eu, o time Vamos que lá. que você jogou junto, ou Não, o time. Vai aqui, que... Lá. Aqui que o dedinho tá osso aqui. Lateral direito. Tá... Vamos lá. Daqui a pouco é. eu mostro. Mas eu aí deixa, eu deixa tenho que ter jogado junto um ou posso falar o que você quiser? O que eu quiser? Caramba, velho. Lateral direito tão. Pô, se, eu, se eu pudesse ter jogado, seria o Zé, né? Zé Maria. Zé Maria, um grande, grande super grande Zé. Zé. Que esteve aqui também. Pô. O Zé Maria tem tá aqui no os... dia que o Fernando Lázaro caiu. Você cara. acredita? Ele Sério? veio aqui no que dia cura? que o Lázaro foi mandado embora. E ele veio, hein? Veio. Firmeza. O filho dele grande caiu Zé. à tarde e ele falou: Não, a gente ligou. Pô, Zé, você vai? Não, eu vou, cara. Caramba, ah, começar não, com você não quer... o goleiro. Pô, aí tá uma o seu goleiro da sua cara. cabeça aí. Ah, mas o Cássio, né, cara? Mesmo. Gostando pra caramba, porque eu lembro quando eu era da base, eu ficava vendo o Ronaldão, né, cara? Falava, cara, o Ronaldo, Ronaldo, é Ronaldo, cara, monstro. tem como colocar os dois, não? Tem. Vou pôr os dois. O, Ronaldo, o Cássio e o Bala, o Ronaldo. O Ronaldo é figura demais, O seu time. Tá o cara, cara, cara sensacional. O Ronaldo é demais. O Ronaldo é figuraço. Aliás, me mandou mensagem agora. Porque sabe que o Ronaldo, numa pelada dessas de master, Rebentou ele quebrou a clavícula. Aí é, eu vi que ele estava. E aí eu mandei uma respirar. mensagem para ele, eu falei: aí, seu frangueiro desgraçado, como é que você tá? E ele mandou agora: estou no remédio, acordo e durmo. Semana que vem já estarei bem melhor. <laughs> imagina, Grande imagina, Ronaldo na na de esse... Dele deve estar deixando ele Cara, louco, Esse eu, eu ficava, que a gente morava ali debaixo da arquibancada, ali no. Aonde é a fazendinha ali? Hum. E aí a gente treinava de manhã. E aí, cara, eu acabava o treino correndo, ia tomar, treinava lá no terrão, né? Vinha correndo, tomava banho e ficava ali vendo o treino do profissional, né, cara? E aí via pô, essa lenda aí, né, cara? Esse cara. E o Ronaldo é um cara de morreiro, grande personalidade, cara. sempre foi também. Sua zaga, Rosinei. Caramba, zaga. Você pode misturar com os caras que jogaram com você, o tu... que você quiser. Ai, caramba, vamos lá, então. Eu colocaria aí o... Um... Fábio Luciano. Grande, mano. Fábio, Fábio Luciano, Luciano é bola, hein? Tá devendo a visita aqui, né? Pô, trabalho, trabalhamos juntos na SPN, é Um baita cara. E joga um futebol. Sim, tá lá, tá E joga um futebol e fere, O Fábio Luciano Pô. é monstro o futebol. E Chicão. Grande, Chico. Chico veio aqui também. Chicão é monstro. Demais. Pô, se inscreva aí na Lambrado Alvineiro. E mestre e Cuca olha. na cabeça também. Ah, né? Tá aqui, ó. E pela esquerda. Caramba, pela esquerda. Klebão cara. Grande Klebão Clébão. Cleber, Cara, jogava Kleber, muito a bola. O Kleber, a gente está tentando trazer ele aqui, até para contar aquela história. O Kleber foi um dos melhores laterais da história do Corinthians. De... Eu, eu, acho que eu, como corintiano, acho que ele, enfim, cometeu um equívoco de ter brincado aquela parada lá é, do Galinha Preta e tal, mas isso não tira o fato que ele foi um puta de um lateral. Nossa, jogava demais. Aí você quer é, o meio-campo, de que forma? É, um volante, três meias, você monta aqui do jeito que você quiser. Vamos fazer aí um. Três, né? Então vai. Um, um volante, primeiro volante aí, eu colocaria. Caramba, que difícil, hein, cara. <laughs> é... Você pode começar por quem você quiser que o lateral, o treinador. O... Mas eu colocaria aí de primeiro volante. O Biro. o Biro o cara. Veio aqui também já. O Biro chegou aqui com uma sede, rapaz. A gente tava com, acho que ele tava com uma pedrinha, A gente foi um churrasco e ficou com a pedrinha de salgos. Ah, o Biru aqui, é né? monstro. Ela cara. ficou presa a pedrinha de sal cara, grosso cara. Gente boa. Gente boa, Birubiru. Biru. É Aliás, tô devendo pra ele uma parada lá que ele pediu um gel. Eu acho que seria, seria... massageador. Ma o Tubira é demais, cara. Que a gente fez o um merchan no programa lá. Isso será? Ele... O Biro fala cansado, né? É. Ô, Cascão, <laughs> porra, não tem é lá um, um gel, aquele gel que o Neto falou lá? Escola pra mim lá. Falei, tem, Biro. Tá ver, Tá só que eu preciso achar o Biro agora, né? <laughs> ele mora na praia, ele mora no litoral, o Biro. É, o Biro tá morando na praia. Em Guarujá, é. Né? E aqui, 36? 3,6, né? Você pode se colocar aqui também. Ah, é? Tem que me colocar? Não, não você pode ou não, ah. você que escolhe. Ah, eu colocaria aí Marcelinho Carioca. Grande para mim o melhor de todos ali Carcelinho carioca então vai me coloca aí na, na meiuca aí Eu também zinei né? grande zinney e aí três atacantes ou você quer mais um aqui de chegando olha tem quantos nós né? tá três só tá para pô três Nossa. É, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, faltam 3. Faltam 3. Técnico, quem é o técnico? É... Pra mim, é o Tite. É. Quase. Seu adeus, não. Quase unanimidade, né? Eu tô vendo aqui o time escalado, ó. Tá faltando pra, pra colar na lambrada aqui. O Cássio, que não veio. O Zé Maria já veio. O Chicão já veio. O Fábio Luciano tá pra vir. O Biro já veio. Grande Rosinei, Marcelinho. Seu adeus, não. Quase todo mundo veio. Não é o e o Fábio Luciano. É isso, o cara, é. Eu, e, e o Sócrates, não tem oh, como, pôr né, né? o Sócrates, com de... Vou pôr o Sócrates aqui, ó. Cabeça pensante. Dois atacantes. Caramba, atacante. Carlitos Teves. Carlitos Teves. E o outro. E lembrando que você se inscrever na Lambrada Alvinegro, hein? É, se inscreva se na Lambrada Alvinegro, galera. tem o nosso link aqui na, na descrição da resenha, pra você acompanhar esse papo com o Rosinei e tantos outros que a gente outro... já fez aí. Cara, eu gostei muito. você Tem pode fazer mandando fazer um monte de nome aqui no chat. Ó. 2005, pode ser o Neumarco. O cara era Tem... mandando. Edson, oh, Teves, Fenômeno. Ronaldo, né, Scha Ronaldo, Shake. Cara, os caras mandando aqui, ó. Caramba. Luizão, os caras mandaram agora. Ronaldo, um fenômeno. fenômeno, né, cara? Ô, oh, aproveita e me fala, o que você acha que aconteceu com o aí Foi o um lance da depressão mesmo? Né? Porque ele era um, sempre foi um grande jogador, eu né? Jogava demais, cara. Pô, dá pra fazer uns 15 times, né? A galera, não, ter... a galera não se preocupa com esse lance da saúde mental, realmente. Mas, oh, eu vou te falar, cara... Eu posso o pedir jogador... só um autógrafo no cantinho oh, aqui? Claro. O jogador de futebol, a maioria, cara, quando tá perto de parar, tem esse, esse grande... Essa grande luta aí, né? Porque... boa essa é a nossa calçada da você teve aqui você da chegou, Lama, chegou né? quando você parou Acorda, você teve Pronto. algum problema assim de, de meio de depre, de dificuldade eu, de eu acho que essa transição é muito difícil né e assim quando a gente vê que não tem mais condições mesmo que pô por mais que, que você queira sua, suas pernas já não aguentam mais é muito difícil cara porque a gente são eu o meu foram 17 anos, 18 anos de profissão, né? E assim, convivendo vestiário lotado, resenha, que a resenha, cara, é, é, é demais, a resenha é demais. Então assim, isso isso dói demais, dói, mas machuca mesmo, cara. E o cara pô, e agora, o que, que eu vou fazer? Que que para onde eu vou? Que que caminho eu vou Vou seguir. Eu tenho um irmãozão meu, cara, no futebol. Falo que esse cara é, é um grande irmão meu, mesmo, no futebol, que é o Pierre, cara. Pierre Bolete. é um grande irmão meu no futebol. É um grande amigo mesmo. Um cara que, pô, que, que pô, a gente tá sempre junto, é, tá sempre conversando, tá sempre se falando. Cara que foi rival meu, né? Jogava no Palmeiras é. e eu no. no, Depois vocês Depois foram a foi, no Galo. É companheiro de, de, de equipe no Galo. E a gente se tornou um grande. Tornamos um grande. Uma amizade, assim, tão, tão pura e tão verdadeira que, que. Eu falo que ele é meu irmão. O Pierre me ajudou muito. Muito mesmo. E, cara, quando a gente para, cara, a gente tava conversando sobre isso hoje, eu e o Pierre. Eu falo, caramba, irmão, é difícil, né, pra gente, porque foram muitos anos, né, cara. Viajando, é... a gente concentrando. Tava se concentrando, né? Tá no vestiário, treinando, e de repente, mesmo que a gente hoje tá aí numa nova função de trabalho, a gente sente muita falta. Então, cara, eu imagino o Nil, cara, Nilmar, cara, pô, fala. Ah, mas o cara tem tudo. Como que o cara fica assim, cara? Não é só, é só é. o dinheiro, né, cara? É quando isso bate no, no, no ser humano, é, é difícil, cara. Eu fiquei um tempão em casa, assim, eu falava, caramba, o que, que é agora, cara? O que que vai ser da minha vida? Você fica nessa... Preocupação. Se, se, se perguntando, né? Mas o bom é quando você tem grandes amigos, assim, que te motivam. Família te... também, e você família, é casado. né? É, então... Tem filhos. É, tem filhos, né? Então, assim, isso te, te, te motiva, te dá ânimo para seguir em frente, correr atrás e a luta, né, cara? Porque a vida não para, né? vida não para, você tendo, você tendo saúde, você tendo pessoas que confiam em você, você vai em frente. Aquela máxima que o jogador morre duas vezes é um fato. É, é verdade, é verdade. É, é difícil. Pra caramba, pra caramba, cara. Imagina. Pô, pô só... gente, eu quero agradecer. Não, demais. só fazer aqui. Agora, eu, você, tá, você ficou de abrir o sanduba até muito Não, um de, então, é que eu tava um esperando o montar o time pai, dele. Tem até uma pergunta aqui, perguntar até pra rapazela que tá aqui do. Eu pedi pro pessoal colocar A ah, Bruna eu... tá perguntando se tem sanduba vegetariano. Tem Cuca? É. Tem sanduva vegetariano? Tem de grão de bico lá, e de shiitake. Tá o GC lá, o o, o, Gerard, o, o mestre Cuca no Instagram, lá, arroba mestre underline Cuca, Underline, aí, underline Burger. Tem que um que é, esse aqui é o X-Salada, agradeceu. Grande Cuca, que é um grande irmão nosso lá. Olha, ah, o oh, é é, é negócio bom, tá Vou pra câmera aí, ó. É você aprovou, Rosinei? Aprovei, eu aproveio, comi então, ali antes. O Rosinei eu... comeu, aprovou, então quem quiser... Bom demais, parabéns. Tem, tem, tem região de entrega? Como é que funciona lá, Cuca? Tá, tá perto da UFM. Então Ush. entra no Instagram, deve ter lá as recomendações, Aqui, ó. né? Ó, mestre, underline Cuca, underline Burger. É isso, né? A então entra lá. E, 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 se, e se disser que viu na Lambada Alvinegro... 10% de desconto, ah, é, essa coisa ali, já ganhando. Ó, tá grande audiência aqui, hein, vamos pra cima, rapaziada, que é, que é de São Paulo aqui, ó é só procurar aí o, o aumenta um pouquinho, se, você, se ligar agora, aumenta um pouquinho esse desconto pra rapaziada aí, vai, 15, vai, 15%, 15%, 15 de desconto pra quem você ligar agora, ligar agora no México pra pegar o Sanduba, você ganha 15%, por, fala que você assistiu na lambrada aqui no meu timão, tamo junto, Rosinei. Sucesso pra você sempre, cara. Obrigado. Que humildade. Pô, obrigado, E você, mesmo. eu digo isso sempre, o cara tá falando isso até que. Tem, tem cada pé de rato que jogou no Corinthians, meu. E é mala. E você é um <laughs> cara que fez história. 12 gols em 2005, mais de 160 jogos. Já está baita humildade, cara. É, Parabéns obrigado. por tudo e sucesso é. sempre, meu. Pô, Obrigado, obrigado mesmo. Agradeço pelo convite. Pô, tá e, aí. Aliás, e nome. aliás, o, o convite foi feito lá. A gente tava no Conafute. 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 Como é que é o, seu, o nome do seu parceiro? o Pedro que tá o Pedro, ali o Pedrinho. falei com o Pedrão lá e Pô. cara essas coincidências né da vida não, não. então eu tava lá conheci o Rosinei eu já sabia é. que você era um cara de gente boa Pô, porque o anãozinho do de que é meu parceiro eu meu não, irmão, já Pô, falou bem de você, Pô, você então Pô, uma pena que o Zeca não pôde vir para conhecer o grande Rosinei mas não... depois a gente não combina vai de novo é, Deus, é Deus. isso aí é boa isso. sorte para tudo teu obrigado, velho obrigado, sucesso meu Deus. saúde só aí, vai Cascão. na fé. Então, esse aqui que eu. Estamos aqui com o Rosinei, que todo mundo conhece. Esse é o Cascão. Sou o eu. O é do é. corrente aí, Cascão. <laughs> a, é, rapaz, fera que é saber, é a fera aqui é o Rosinei. A fera também. Esse aqui é o Cascão. Tá é com é celular novo já dos bandidos que te roubaram? Bom, eu queria, pros eu queria dizer para os bandidos, ó, vocês roubaram meu celular, quebraram meu vidro, mas, cara, eu ganhei tudo. Então, cara, e vocês vão tudo para o chilindró. Azar de vocês. <laughs> é isso aí, rapaziada. Então é isso aí. Valeu. Cola aqui na Alambrado, você que segue o meu timão. Siga o Alambrado Alvinegro é também. A resenha acabou aqui agora. A gente vai subir esse bate-papo. Esse bate-papo com o Rosinei. No nosso canal falou muita coisa bacana aqui. Então siga a gente. Segunda-feira tem o nosso Papo Fiel aqui no Boteco. Terça-feira tem Descascando. Isso. E quinta que vem tem samba. Tem é, o, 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 como é que é o nosso? É o o THP, verdade. HP, rapazela, Seba, que é Corinthians. Um samba. O Sebá vem aqui. Quem mais, Vitinho? o Seba e o, o Alemão também. O Seba e o Alemão, vão colar aqui no Alambrado. Então tamo junto, rapaziada. Obrigado por dar esse moral pra gente aqui. Aquele teu grupo do WhatsApp do Coringão. Fala que o Cascão, toca o hino do Corinthians Sou aí, Cascão, eu. tá falando um monte de groselha aqui no Alambrado e que é da hora. Hoje tamo eu junto, falei pouco. Tamo junto, cola no Alambrado e vai Corinthians, é, é nóis. É valeu. E o Neto vai ficar bravo de não ter colocado ele aqui. É, tem isso aí também, <laughs> tem isso aí também. Valeu, Grande abraço pro junto. Netão aí. Valeu, <laughs>